Deixa eu dar um próximo, tio. Não sei como funciona. Deixa eu dar um próximo. Vamos lá, vai palmas! Bora! Galera, nós estamos aqui com a galera do Fla Palmas também, meus parceiros. E nós no YouTube, vai um colaborar com o outro. Ei, ei! Ô, Guilherme! Obrigado, minha amiga Micaela, que me fortaleceu para estar aqui hoje também. Nosso time tá ali no canto. Eu vou lá dar um oi para nós. Antes... Ah, não, já estão entrando, galera. Já deu tempo, não. Oi para quem tá dali, eu tô daqui. Vamos lá, Ernesto! Petrus! Que lindo! Vamos lá! Vamos, Itchô! Olha aí, nossa turma toda aí, ó. Só que eles estão perfilados pra lá, né? Você esqueceu que nós é imprensa de cá. Deixei minha blusa de manga comprida lá dentro do carro do Palmeiras, pai de Lucas. Na hora que não acelerado pra chegar aqui, cadê? Ainda bem que, ainda bem que deixou, tá doido? Não, ainda bem. Só o desse aqui, fio, ó. Eu sou menino de apartamento. Ali, pera ali, que eu vou não, também não é tanto assim, também não é tanto assim. Não, não, não. Não. Esse sol todo não, também não. Você tá doido. Bora, time. Eu não vi se o volume tava baixo, se tava normal, que eu tô com a liguinha aqui de gambiarra. Bora! Valeu, valeu, filho! Valeu! Bora! Vai dar certo! Vamos! Vai dar certo! Meu brasão, vamos pegar a bate. Vamos pegar o boné também. Olha a marcação, deixa o boné de pesca lá. Moisés! Moisés!
Menina, alguém falou na tela aí, eu não vi. Agora eu vou ver. Pois é. Volta pra ajudar depois. Volta pra ajudar. Vai, Bernardo. Lá atrás, Bernardo. Vai lá, Josinho. Vai lá, Josinho. Vai lá, Josinho. Vamos lá. Vamos pra cima. Bora aí, tio, vamos pra cima! Já cheguei, Juizão, pode começar! A bola não chega, vai aí, ó! Bora! Boa! Vai, Henrique! Agora, hein, galera! Vai, toma a cerveja! Acha um, tio, acha um! Aí, ó! Sai aí! Bora, Lucas, vem! Lucas, daquele jeito, Lucas, vai! Sobe! Vai, Henrique, dá no Arthur! Vai, Arthur! Deixa sair que é escanteio! Lucas, daquele jeito, eu te falei! Agora, Theo! Vai, Theo! Vamos, Henrique! Opa! Vamos! Lucas! Vem! Adriana, agora que eu vi, Adriana, bom demais, tô junto. Dele, nas costas. Não, puxa, alta. Não volta, não! Não volta! Fica em cima. Vai, Josinho, puxa! Vai! Toca, Josinho! De novo, Lucas, de novo! Joãozinho! Vai lá, João Brazão! Lá! Na barreira, João Brazão! Bora, Henrique! Entra no jogo, Henrique! Não, essa sai bem não, Théo! Vamos, Ítio! Vai, João Brazão! Puxa! Pra cima, vamos! Não pode perder! Bora, Ítio! Valeu, tá bom, Ítio! Foi nada não! Juiz errou! Foi nada não, Ítio! Juiz errou! Calma! Pra cima! Não volta não, João Brazão! Meu Brazão! Aqui, Hernando! Henrique, aqui, ó! Desmarca, Henrique! Desmarca dele, Henrique! Sai dele, Henrique! Sai! Bora! Vai, Arthur! Bora! Vai, João! Ítio, tá marcando quem? Vai embora! Valeu, garoto! Valeu! Vai, Josinho! Vai! Ele é, olha aí, de olho aí. Tá bom, para aí. Lá pro meio. Agora vai sobrar embaixo. Boa, João! É o Flazão! Ítio! Cola no goleiro! Bate lá, João Brazão! Vai, tem que parar de cabecear a bola! Boa, Arthur! Vai com ela! Vai, Henrique! Boa, Bernardo! Boa, Ítio! Volta a marcar! Marca um! Se tivesse com o Bernardo, matar outro. Marcação, Ítio! Vamos, Ítio! De novo, Lucas! De novo, é sua! Bora aí, te manda na frente! Opa,
Vai, Henrique, é seu, Henrique! Vai, Ernesto, é sua, Ernesto! Vamos, Ernesto! É seu, Ernesto! Vamos, Ernesto! Ô, João, aí, é tu! Isso! Ai, muito perto! Deixa eu ver aqui se eu limpo, vou tentar limpar, vou tentar limpar. Acho que é a iluminação que não tá boa. Agora! Ai, gente, olha o gol que o Theo ia fazendo, bateu no Henrique, caramba. Boa, Samuel! Ei, vamos ir! Vamos ir! Para! Bora, Jorginho, pega ela, Jorginho. Vamos na bola, vamos na bola! Boa, Miguel! Vamos, Arthur, vamos, Arthur! Vai no Henrique! Vai, Henrique! Ajuda, Henrique! Vai, tira! Vai, Henrique, vai, Henrique! Opa! Sobe, Arthur, sobe, Arthur! Sobe. Bate rápido, João! Não, gente, me brinca! Vai, Ernesto, volta, Ernesto! Tá bom, foi boa! Entrou dormindo! Entrou dormindo! Cara, tá dando 4 piques no 4G, eu não sei se é internet, viu, Yuri? A qualidade do último ficou perfeita, perfeita. Se bate rápido aqui, o negócio é que também não existe esse malício nos meninos. Vamos, Rogério, vamos lá. Eu tentei dar o grito pra ele chutar, porque se ele chuta, o juiz não tem como pedir barreira, não. Arthur! Vem, Bernardo, Arthur! Abre! Arthur, Henrique, Arthur. Abre. Aí, aí, bem. Na frente dele, a bola vai ser, né? Heitor, Machado. Isso, boa, Henrique, vai, Arthur, dá pra pegar, Arthur. Boa. Henrique, abre. Ele tira do salão, ele tira fácil. Henrique. Yuri, depois você me fala se melhorou, eu tentei limpar aqui. Sai dele aí! É atrás, Samuel! É atrás dele, Samuel! Puxa, João Brazão! Puxa, João Brazão! Obrigado, obrigado! Brazão, marca o zagueiro! Olha a bola lá, filho! Ixi, Maria. Isso que esse menino só tem um sintético, um azul. É, só sintético. Tem 3 campos lá, tudo sintético. Não tá nem acostumado com a chuteira de trava. Bora, Arthur! Boa. Aê, professor, bateu a cabeça. Professor, bateu a cabeça. Qual que é o seu? Meu neto é o 4. Ah, tá com a bola. Tudo, né? Aí também vou nem pedir o gato, não, porque o tamanho do voo vai dar pra saber. Não é gato. O meu é o 6. Tá lá, pegado, tava jogando aqui na esquerda, aqui na zaga, saiu lá agora. Ernesto, marca, Ernesto! Marca aí, Heitor! João Brazão, João Brazão! Heitor, no meio, Tira, João! Bota na frente, vamos! Pega aí, Tio! Ela matou. Toca aí, Tio! Bora aí, João, pra cima! Levanta aí, Tio! Levanta aí, Tio! Levanta aí, Tio! Marreto! Tá ao vivo, hein? Tem gente de Natal, mas não tá assistindo. Ó, quem tá falando mal é os caras de Goiânia, viu? Não é do time de vocês, não. Tá bom, João, galera! João Brazão, olha a bola! Olha a bola, João Brazão! Vai, João, pra cima! Olha a bola! Vozão aqui é meu parceiro. Vai lá, João Brazão! Vai na bola, João Brazão! Aí, vai, pressiona! Rosé, vai não, Rosé! Toma! Não, Heitor! Aí, João Brazão! João Brazão, aí! Não volta não, aí! Vai sobrar pra ti aí! Vai no meio, Ernesto! Ernesto, vai no meio, Ernesto! João Brazão, mais na frente! Vai sobrar pra tu aí! Vem! Oi, Ernesto! Você e Gabriel se conversam! Bora, toma! Não! Vai! Puxa! Que saída que é essa? Tirou, professor!
Gabriel! Olha, João, aparece Gabriel, no jogo, João! Para Ernesto, para Ernesto, para área. Samuel, fecha lá, Samuel! Ernesto, marca lá! Fica, Ernesto, vai não! Vai não, Ernesto! Vai não, Ernesto! Vem, Ernesto! Olha, João, escora ela, João! Escora ela, João! Sai dele! Ernesto, Ernesto! Aí, escora! Joãozinho de Deus! Tá bom! Volta, volta, Moisés! Moisés, volta, volta, Ernesto! Vem, cola nele aí, Ernesto, no capitão. Vem aí, ó a bola. Vira as costas, não. Essa bola aí, João. Vai bater. Ó as costas, Ernesto. Ernesto. Aí, ó. Tira. Tira. Tira, Ernesto. Vamos, Ernesto. Vamos, Ernesto. Toca lá do outro lado. Toca do outro lado. Olha o cadastro lá. Pessoal, o cadastro do Siqueira lá no jogador. Bora pro seu gol, Zé. Pra frente, pra frente. Bora, João. Tá três na mesma bola! Bora, bora pra frente, João! Isso, meu! Olha lá, Vazante! Olha lá, Vazante! Theo, lá na área, Theo! Theo, na área! Vem! O Frazão pega ele e vai com ela! Pera aí, não apitou não! Samuel, você só vigia ele, viu? Nas costas dele, não vai na frente dele não! Atrás dele! Atrás, Samuel, atrás, Samuel, atrás. Sai dele, irmão, sai dele. Tira, João. Atrás, lá. Tira. Toca, Guilherme. Toca, Guilherme. Boa, João. Tira. Boa. Toca mais dois. Tira mais dois. Isso. Mais dois, mais dois. Bora. João, parece. Fica aí, João Brazão. Fica aí, não volta não. Nós fizemos uma bandeirinha do Pires. Beijão, volta nós, meu Brasil! Ei, estoura, estoura. Vai, Brasil, vai, vai! De novo! Bate pro gol! Bate pro gol, bate pro gol, bate! Centraliza aí, tá certinho. Bora, João! Gol! Gol! Foi gol! Só apareceu pra empurrar, gente. Ernesto, Ernesto! Vem lá no meio, no meio! Subiu, vai no meio pra tu bater daí! Parece, João! Opa, escanteio! Foi nada, tô vendo o VAR aqui, foi nada, foi nada. Para aí, João, para aí. Bora, João, fica na frente da bola. Vai, Ernesto, vamos lá do lado. Ernesto, Ernesto, Ernesto. Aqui, Ernesto. Do outro lado, hein, tô. Pega a bola, João, pega a bola, João. Bora. Mão, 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 mão. Tira a mão da bola, Moisés, meu Deus. Tira a bola, leva no queixo. Teu, rápido, teu, rápido, teu. Rápido, teu, rápido. Ernesto, cabeça, Moisés! Cabeça, Moisés! Cabeça na bola! João Brazão, fala aí! Na barreira, João Brazão, na barreira com o Joãozinho lá! Com o Joãozinho! Matheus! Matheus! Matheus, é, não é menos menino, Zé! Matheus! Mas não escuta! Toma essa bola! Isso! Dá no Vitinho! Isso, Moisés! Isso aí não, é 4 contra 1! Ah! Isso! Volta, professor! O cara não tá, meu irmão. Agora que é pra ele aprender, já apita. Bola é dele, volta! Volta, volta! Fecha volta, lá, Samuel! Volta, Moisés! A bola, a bola, a bola, a bola! Bora, João! Essa saída tá muito errada! Aí não vai nele! Ainda bem que ele errou! Bateu logo, de primeira! Primeiro, valeu, valeu! Pedi pra mudar a saída, mas vai falar pra ela, ela não vai gostar! Matheus, sobe, Matheus! Arthur, sobe! Agora, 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 Arthur! Isso! Vai, vai! Vai, Jambazão! Vai, Jambazão! Vai, boa, Matheus! Boa, Matheus! Vamos, Matheus! Vamos, Matheus! Vamos, Matheus! Boa, Matheus! Bora, João! Obrigado, pai. Pega a bola, João! Valeu, Moisés! Valeu, Moisés! Vem, vem, Moisés!
Sim. Vai, Josi! Toca a bola! Toca a bola, Gabriel! Boa, Theo! Toca a bola, Gabriel! Boa, Theo! Vai, João, vai! Bate, bate, Josi! Bate, Josi! Olha lá, Jandir! Olha lá, garoto! Olha lá, garoto! Olha lá, isso aí, João! Isso aí que eu quero! 2-0, o jogo tá até equilibrado, mas tá faltando um gol pra nós. Boa, Frazão! Pegou, bateu, filho! Pegou, bateu! Vai bater de qualquer jeito! Oh, tem uns filtros aqui que eu acho que melhora a imagem. Deixa eu tentar. Algum deu melhorada aí? Eu acho que esse aqui, ó, clareou ou não. Vê se assim a imagem melhorou um pouquinho. Ê, Priscila! Meu prazão tá aí, tá vendo? Vamos ali dar um oi pro nosso patrocinador. Pera aí, eu tô com medo de fechar, nós perder ela. Isso aqui é a torcida, ó. Mas eles são contra nós, eles estão torcendo pros de vermelho. A mãe tava ali pegando um curso de fotografia. Aqui é nosso patrocinador da rodada, tem mais uma que tá ali do outro lado. Aqui, ó, tá se escondendo, viu? Mas eu tô vendo ela. Aqui tá tendo os outros jogos. Vamos ver o que vai dar aqui, galera. Mas tá foda, viu? 2-0, tava equilibrado esse segundo gol. Eu não contava com ele, não. Vou tentar virar aqui, vamos ver. É, eu acho que como tá escuro o tempo, eu acho que tá levando em consideração isso, é a falta de iluminação, por isso que a transmissão não tá boa. Porque o tempo tá fechado de chuva. Tinha que achar aqui nesses filtros aqui, ó, um filtro de... aumentar a luminosidade. Tá vendo? Aproveitar o intervalo aqui, se der alguma que melhora, vocês me falam. É, o jogo tá bom, Adriano. 1-0 ali, se não tivesse tomado esse segundo gol, era mais fácil. A fica... É que a câmera de perto talvez ajuda. Quer ver? Vou botar sem filtro. Eu não sei se essa câmera frontal ela é melhor do que a outra, mas aí eu perco os lances, né? Assim eu não consigo ver pra saber se ficou bom aí, ó. Talvez é a câmera. Reunião. Vou botar no mudo na reunião. Tá rolando um jogo aqui, sai de perto dos pais, mas tinha ninguém xingando ninguém. Não. Nossos meninos estão na reunião ali, ó.
É, pode ser a internet, mas eu tô com medo de fechar e pra mim abrir ela de novo dá uma canseira. Eu vou digitar um monte de merda aqui. Acabou a reunião. Será que acabou o tempo? Vamos voltar pra lá, vamos ver o que melhora. Toca a bola lá, Gabriel. Toca a bola lá, tu corre. Tá 1-2-0. 2-0. Vamos placar lá. Galera, tem um placar ali que eu não tinha visto. Bora, ei! Lá. Ei! Vitinho! Se concentra! Bora, Vitinho! Vem, Gabriel! Vitinho, bora pro jogo, Vitinho! Gabriel, vai chutar, tu vai pro gol, acabou! Correndo, velocidade! Fecha a mão um pouquinho, fecha a mão um pouquinho! Vai, Vitinho! Apitou, começou! Bora, Gabriel! Bora, ó, o sol melhorou, vai, galera! Vamos ver se clareia a banha aí! Vai pra cima aí, tio! Chutando, Heitor! Isso! Vamos! Isso! Boa! Tiro de meta! Vitinho, marca lá dentro da área, Vitinho! Vai marcar dentro da área, Vitinho! Alta no meio! Bora, João! Lá dentro, Vitinho! Lá dentro! Sobe, Arthur! Sobe! Valeu, Vitinho! Vitinho, fica aí! Aí, aí! Aí, Arthur, é sua! Sua, garoto, é sua! Vai, tio! Manda na frente! Não desiste da bola! Linda! Aí, tio! Olha o artilheiro! Bola, bola, bola! Vai, vai, vai jogar, vai jogar! Bola! Não foi nada, vai ter jogado! Boa, isso! Boa bola, isso! Ô, Joãozinho, Vitinho, pra cima, pra cima, pega a bola. Vai, Gabriel, vai, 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 Vitinho, vai. Vamos, Vitinho. Fica aí, Vitinho, um fica um aqui. Vitinho, fica. Boa! Boa! Isso aí, tio! Enés, tá as costas! Na boa, na boa, na boa! Ai, meu Deus do céu! Olha aí, Enés, cola nele! Ernesto, vai pra cima sem medo, Ernesto! Vai pra cima! Tira esse bolo! Olha o nosso gol, olha o nosso gol! Ai, Henrique! Tira a bola, tira! Ai, tio! Tira! Treta, treta! Opa, professor! Oh. Itchô! Itchô, sai daí, vem, vem! Bora! Vem! Bora com o meus amigos! É bate aí, Ené, sai de trás! Aí, para aí, para aí! Para aí, para aí, vai chegar aí! Tá muito longe!
Tio! No meio, no meio! Tá bom, tá bom! Rouba essa bola agora, hein, Tio! Vai, Théo, pra cima, Théo! Vai de novo, passa a bola! Isso! Olha lá, é agora. Eto, bate lá, Eto. Faz esse gol. Bora, galera, que é a nossa chance. Itio, não mexe a barreira! Itio, olha pra frente, não mexe a barreira! De novo? Agora é vocês! Vai embora, Guilherme! Vai embora! Bora, bora, toca, toca! Vamos, vamos, Itio! Levanta, Itio! Levanta, Itio! Não, professor! Vai, Itio! Joga a bola, moço! Centraliza! Eu não tinha te visto até agora! Mas é que os dois estão no mesmo tempo, o do João é lá o último. É, olha a marca aí, sai junto com o Bernardo. Falei pra... Vai, juizão! Vamos, aí não. Ai, que bom que ele não pegou. Não reclama, volta a marcar. Se trisca. Ele acabou de passar por nós aqui, ó, uns 5 minutos atrás. Ah, então fica aí que a bola vai indo. Eu fui lá no professor. Você deve ter vindo por lá e ele veio por aqui. Não, tem certeza? Olha, tá certinho, juizão. Tá certinho, juizão. Tô filmando aqui. Bota na frente! Bota na frente! Puxa! Vai nele, Heitor! Vai nele! Boa, Samuel! Vamos, professor! Vamos, Joaquim! Vamos, Matheus! Fica na área, ó! Fica, Gabriel! Gabriel, fica nessa lá! Fica nessa lá! Mete a cabeça da bola, vai! Bora, Matheus! Joaquim fez! Aí, Ené! Vai pra trás, então! Vai pra trás, vai pra trás! Matheus, vai pro ataque, Matheus! Vamos, Joaquim! Vamos, Joaquim! Vamos, Joaquim! Opa, gira! Tá colado no corpo! Valeu, assim, ó! Pega o Matheus, valeu! Ô, Matheus! Fica aí, Joaquim, fica aí, Joaquim. Aqui, Matheus, abre aqui, ó. Joaquim, sobe mais, Arthur. Vamos, Joaquim. Vai, Samuel. Tá errado. Ô, Matheus. Tinha que a gente ter feito um gol, né? Ele fez, ainda bem, né? Você viu o gol dele? Eu vou te mostrar que tá gravado. João, tira a bola daí, João. Se concentra. Samuel. Samuel, na área. Pois é, nós tá perdendo um pouco nessa saída de bola, viu? O Arthur não tá, não tem ninguém na frente aqui conseguindo a bola. Gabriel!
Fica na marca! Tira! Vai, Gabriel, chuta! Tira, ah, bateria! Tira! Isso, Matheus! Bora, Arthurzinho, levou! Levou a sua! Braço no rosto, é isso aí, Juizão! Boa, Juizão! Boa, Juizão! Quem sobe lá, João? Sobe, João! Sobe, Joaquim! Pede a bola aqui, Matheus! Brasil! Aí, lá na área, Matheus! Vai não, João Brasil! Bora, Luquinha! Bora, Arthurzinho! Vai mandar pro você! Joga lá em cima! Aí, Gabriel! Moisés! Moisés, as costas, Moisés! Mexe, Matheus! Sobe, não, deixa a professora que ela tá posicionando ele, que ele já pega dali pro lado de lá. Ó, ó! Que foi? Seu Brasil! Aí, ó. Se liga no rebote aí, Heitor e Lucas. Se liga no rebote, Paca, Ernesto, as costas. Nossa, vai, puxa, puxa. Agora vai. Vai nele, Lucas. Ah, Lucas. Vai, puxa, puxa. Opa. Boa. A bola. Pinta, professor. Bora, Gabriel. Levanta, Gabriel. Bora. Meu Brasão! Levanta, filho! Bora, Gabriel! Bora, Gabriel! Puxa lá, moço! Puxa! Puxa lá, olha! É, né? Não deu, não deu, não! Já foi, moço! Meu Brasão! Gabriel! É nossa! Meu Brasão! Meu Brasão, puxa lá! Vai, Gabriel, pra área! Gabriel! Não! Tá bom, volta, volta! Vim, vim! Ei! Volta mais não, volta mais não! Aí, Gilberto, aí! Volta Mateus, não, amor! Vem, Matheus! Ó, Gabriel, Gabriel, aqui, ó! Vamos, Joaquim, vamos, Joaquim! Ai, tá! Gabrielzinho! Gabrielzinho! Gabriel! Gabriel! Ô, Gabriel! Só pega embaixo dela. Pega embaixo, embaixo dela. Só embaixo dela e põe lá no gol. Gabrielzinho! Ernesto! Bate no gol, Ernesto! Sai de pé do goleiro, Jogazão! Sai do goleiro! Vai tirar o gol, seu doido. Vai, Ernesto! Não! Pancada! Faz o gol! Faz! Ai, meu Deus! Tira! Tira daí, Arthur! Pronto, boa! Boa! Cadê o Gabriel? Cadê o Gabriel Moisés? Suas costas, Joaquim! Vai, vai, Gabriel! Desse jeito, desse jeito! Desse jeito! Volta, volta! Pega a bate, pega a bate! Ai, meu coração! Uma barreira, Bora, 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 ganha dele, ganha dele! Nossa! Ei, Adriana, levantou o João. João Brasão, João Brasão! E aí, tio? O João tá onde? No meio, no meio! Vem, vem, vem! Aí, ó, agora vai, vem pro bota do lado e só do correio. Vai, Moisés, vai, vai, vai! Menino, tira daí, Bernardo! Tira daí! Chuta! Chuta! Ô, Matheus! Tome, Matheus! Tá parado, hein? Fica aí, Abrazão, vai não! Abrazão, vai não! Vem, vem!
Vai não, moço! Vai não! Tira! Tira! Sobe o Matheus! Ô, Matheus! Chuta, chuta, chuta! Isso! Bate junto! Nossa! Matheus! Matheus! Sai daí! Ai, tá aqui, ó! Aqui, ó! João! Ei! Ô, Matheus! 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 Joga de cá, velho! Tem ninguém aqui, pô! Pra cá, meu! Para de correr junto com todo mundo, velho! Vamos marcar! Marcação! Tira! Tira, Brasão! Tira! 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 Vai, moço! Três na bola! Espalha! Com força, moço! Volta, volta, volta! Ei! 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 Jabrazão, vem, vem! Vem, Jabrazão, vem! Tira! Vai aí, tia! Tira! Ô, Petrus! Ô, bola que não entra! Bate, João! Pênalti! Ô, se não driba aí atrás não, Moisés! Fala pra não driblar! Dá um chute! Fala pro Gabriel, não driblar aí não! Vou pegar, Pedro! Pedro, pega, Pedro! Gabriel! Eita, os caras me mandam... Eita bola, hein? Jogozão, bate pro gol! Jogozão! Ei, Jogozão! Jogozão, bate pro gol! Bate pro gol! Icho! Ô, Jãozinho! Icho! Vamos jogar! Não tripa não! Icho! Jogozão, bate direto pro ramo! Icho! Fecha, Lucas! Fecha! Aê! Vai, Gabriel! Boa, Gabriel! Vai, Gabriel! Vai, Gabriel! Acabou, galera! 6-1. Olha os meninos que ganharam a festa aí. Vai, tio! Louco! Vai lá, atravessar lá os colegas, vai lá, tio! Ei, o Joaquim machucou da boa do jogo. Ah, o Vitinho. Ah, o Vitinho. Ah, o trombose. Vai, xê! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá! Vai lá, galera! Agora é Não, se a gente tivesse treinado um mês em gramado, apesar que ia ficar caro pra garoto mais, mas preparar que isso bem já tá hoje. Agora no segundo tempo a gente vê que ele se perdeu mais pra questão do preparo físico. Não vem por isso, mas já tá morto. Thank you.
Vem de cá, Kézia. É, jogou, pega a garrafa. Vou trocar as camisas, não? Ei! Ó, demais! Ei, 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 não vou trocar as camisas, não. Olha aí! Jogou. A garrafa. Corre aqui! Corre aqui, corre! Boa, Ellen, boa, Ellen! Kézia, vem de cá, Kézia. Vitinho ficou de lá, viu? Pra quem não tá vendo ela. Falou, Heitor. Dá um jab pro seu pai aqui. Heitor, dá um jab pro seu pai aqui. Tira a bola junto. Pedro, bora! Chama lá, Renato. Lucas, dá um jab pra vovó aqui. Vamos, mamãe. Fala, ô vovó, tchau, beijo. Chama lá, bola show. É, infelizmente nosso jogo hoje foi mais uma derrota, galera. Mais paciência, né? João, cadê a camiseta? João! Na bola ainda. Vamos aqui. Bora puxar os nossos ali, deixa eu achar nosso time.